O concurso que vai escolher a mulher mais bonita do Brasil e que vai representar o país no Miss Universo acontece neste sábado. Você vai poder acompanhar tudo aqui na Band, que faz a transmissão ao vivo a partir das 10 da noite. Renata Fan e Sérgio Maroni são os apresentadores. Entre as 27 candidatas está a nossa Miss Bahia, Priscila Cidreira Santiago. Hoje nós estivemos na casa da Miss para saber como a família está acompanhando esta contagem regressiva. O clima é de festa e ansiedade. Muita esperança, né, que nós vamos estar lá junto, torcendo para ela no sábado, vamos estar juntinho lá, olhando, torcendo da esperança de que a gente vai trazer para a Bahia, né, essa coroa, né, Miss Brasil. Não estou nem dormindo direito, muito ansiosa, mas confiante e aguentando, né, o coração, porque na hora H não sei se eu vou aguentar a emoção. Sobrinhos, vizinhos de Priscila não saem da frente do computador e do celular. Votam o tempo todo para garantir a vaga entre as 15 finalistas. Ela é muito importante para nós e vai se realizar um sonho dela. Sempre que eu tenho tempo, eu estou votando. Quando eu acordo, antes de ir para a escola, a primeira coisa que eu faço é ligar o computador e votar na minha irmã. É bom, porque não é todo dia que a gente tem tia Miss. A gente fica orgulhoso dela. Priscila foi eleita Miss Bahia em maio. Agora vai enfrentar o concurso da mulher mais bonita do país. São 27 candidatas. No júri técnico vai estar a baiana Marta Vasconcelos, Miss Brasil e Miss Universo de 1968. Ela conta que analisou todas as meninas, mas acredita que o desempenho no momento de entrar na passarela pode ser decisivo. No momento que a candidata entra na passarela, é outro astral, é outra coisa. Depende de como ela se apresenta, depende de como ela está naquele dia. Quer dizer, isso também conta muito. O concurso acontece no próximo sábado, às 10 da noite, em Belo Horizonte, e terá transmissão ao vivo pela Band. Há 15 dias, Priscila está na capital mineira se preparando para a grande noite. A mãe tenta passar confiança, mesmo que de longe. Além das redes sociais, que eu estou sempre mandando um recadinho, passo mensagens. E quando dá para falar com ela, porque ela está muito corrida, às vezes chega meia-noite, mas hoje mesmo ela já me ligou. Eu já disse a ela: minha filha, você já é uma vitoriosa, a vitória já é nossa, então ela está muito confiante, nós também. Os pais de Priscila viajam amanhã para acompanhar de perto o concurso, mas por aqui não vai faltar torcida. Uma grande festa está sendo organizada para o sábado. Temos uma torcida muito grande, família, amigos, a população, todo mundo aqui torcendo por ela. Temos a camisa assim, essa aqui, para que todos possam estar lá bem uniformizados neste grande momento. Priscila!